ED Tutoriais BR. Tecnologia e informação. Fala galera, eu sou o EDTBR e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje a gente vai ver aqui juntos a respeito da Speed Mode 2.2, conhecido pelo canal Droidtech 2.0 e sugestão de um inscrito, né, que mandou lá no direct do Instagram, falou: olha, isso aqui vai ser um conteúdo bem legal se você trouxer ela no seu canal, bem interessante, e eu resolvi fazer esse vídeo. Logo de cara aqui vocês podem perceber que é uma stock ROM modificada, otimizada e sem aqueles aplicativos que você nunca vai usar na sua vida. Apenas os aplicativos básicos para o funcionamento aí do seu dispositivo. Logo de cara você pode ver que os aplicativos aqui, eles estão bem diferentes, os ícones aqui, olha só. Bem mais arredondado, né? Não é só aquele interface bem interessante, não é verdade? Não só nesse daqui de aplicativos, mas como por exemplo aqui uma coisa interessante que tem esse Game Tuner aqui para poder você utilizar aí nos seus jogos, se quiser fazer sua gameplay aí, enfim. Pessoal, deu uma estudada nesse aplicativo aqui. E o que que esse aplicativo ele faz? Ele, na verdade, ele ajuda o jogo a ter o melhor desempenho. É isso mesmo. Tanto assim, se eu clicar aqui para aplicar, ele vai falar que é necessário ter pelo menos um jogo instalado para alternar os modos, né? Isso aqui a gente pode... Como que funciona? Basicamente, ele tem vários modos, como por exemplo aqui, qualidade equilibrada, economia de energia equilibrada, máxima economia de energia, modo inteligente, personalizar. E esse modo inteligente aqui, ele vem descrevendo que ele ajusta a qualidade de exibição dependendo do nível de bateria. Aqui no modo de máxima economia, ele reduz a resolução e a taxa de quadros drasticamente para economizar energia, né? Ou seja, se você quiser rodar seus jogos aí, mas só que pode rodar com uma qualidade bem inferior, porém você vai ter uma grande economia de energia. E esse modo aqui que já está aplicado por padrão, ele aumenta a velocidade do jogo, mas ele reduz a resolução, ok? Mas você pode criar a sua própria configuração, como por exemplo aqui o limite de quadros, ó, a textura do jogo, o brilho, você pode controlar o brilho aqui do jogo se você quiser, que é a resolução, e você pode colocar o seu modo, como por exemplo aqui, eu vou colocar um modo. E aí você salva a sua configuração, como por exemplo aqui o modo ETDBR, olha só que top. Eu vou aqui, se eu quiser eu posso modificar a minha configuração. É só depois clicar aqui em aplicar. Viu como é fácil? Então isso aqui vai ajudar bastante aí na sua gameplay. Se você quiser rodar os seus joguinhos aí, vai funcionar muito bem. Esse item incluso aqui nessa custom ROM é muito. Então esse mod aqui ajuda bastante na questão do desempenho em jogos e no desempenho do dispositivo, ok? Outra coisa que mudou bastante aqui, pessoal, é a respeito da grade aqui de aplicativos, né? Como você pode ver, tá um 5x5 aqui, que fica muito bonito. Coisa também que muda bastante nesse mod é a respeito do desempenho, certo? A gente tá com um kernel modificado aqui de 1.50 GHz, todo mundo sabe que o padrão do Grand Prime é 1.30, mas só que a gente tá com um kernel modificado de 1.50 GHz, que ajuda bastante em desempenho de jogos. Mas lembrando que quanto mais desempenho você exigir do seu aparelho, mais bateria você vai drenar. Você pode ver que está bastante legal. Ela para jogos está muito boa. E é isso aí. Ficou curioso para ver como é que está? Partiu para a instalação. Bom pessoal, vamos partir para a instalação, mas antes de a gente começar a instalar o mod aqui no nosso Grand Prime, é preciso vocês saberem das seguintes coisas. Eu vou abrir aqui o aplicativo My Device Information e eu vou mostrar para vocês aqui o seguinte requisito. Olha só, esse mod ele só vai funcionar em variantes G531H ou G531BT, tá? Que são o mesmo dispositivo, a única diferença é que um tem TV e o outro não tem. É, mas de hardware, tudo a mesma. E com esse codename aqui, né? Que ambos têm o mesmo codename, que é o Grand Prime VE 3G, ok? Você precisa ter esses requisitos, porque se você instalar uma variante diferente, não vai funcionar, ok? Você pode ficar preso em um boot loop, não vai funcionar corretamente. Se você for instalar G530, que tem o codename Fortuna, Fortunave 3G, que é a variante aí G530, G530BT, enfim, não vai funcionar. Outra coisa, você precisa estar em uma stock ROM, tá? Ou seja, uma stock ROM modificada.
E um exemplo perfeito disso aqui é essa aqui que eu estou instalada, que é a GP Speedstock versão 1.0, que eu já mostrei como que instala essa versão modificada, certo? Uma firmware otimizada, que foi modificada para ser instalada via TWRP, ok? Recado está dado, lembrando também que você não pode estar em nenhuma outra custom ROM, por exemplo, Lineage, ou até port ROM mesmo, você não pode estar, senão o mod não vai funcionar corretamente. Recado está dado, essas aí são as instruções, e agora vamos para a instalação. Desliga aí seu aparelho, é aquele mesmo padrão, né, de instalação, mas só que vocês precisam ficar atentos às seguintes questões. Lembrando que se você não tiver o modo de recuperação aí do TWRP instalado, é uma recovery customizada. Se você não tiver, o link vai estar aí na descrição de como instalar o TWRP. Vamos clicar aqui em Install, e agora a gente vai escolher o mod, que é esse aqui, Speed Mode versão 2.2. A gente clica em cima dele e vamos aqui, Swipe to Confirm Flash. Agora é só aguardar a instalação, certo? Não vai demorar muito. Aguardando a instalação aí, vai ser bem rapidinho mesmo. Prontinho. Já foi instalado corretamente aqui. Os créditos aqui ao desenvolvedor, que é lá do canal Droid Tech 2.0, ok? Link do canal e do vídeo dele, onde ele mostra mais detalhes a respeito desse mod, vão ficar aqui na descrição. Agora a gente dá aqui um Reboot System. Bom, para entrar nessa tela aqui levou aproximadamente 20 segundos, ok? Bem rapidinho mesmo. Até que atualizando, tá otimizando aqui os aplicativos. Bom, a instalação já foi concluída, ele já vai terminar de inicializar aqui o sistema, né? Foi bem rapidinho, não demorou muito. E é isso aí. O mod foi instalado com sucesso. Bom pessoal, o vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, já deixa aquele like. Ah, e se você quiser me sugerir que tipo de custom ROM ou mod você quer que eu traga no próximo vídeo, deixa aqui nos comentários ou me manda lá no meu Instagram, tá aparecendo na tela, ou no direct lá, assim como esse inscrito chegou e mandou o direct pra mim a respeito desse mod aqui pro Galaxy Grand Prime. Ou manda aí no meu Telegram, ok? Porque eu vou ficar muito grato, fazer o possível para poder trazer esse vídeo aqui no canal. Eu espero que você tenha gostado, e se você gostou, por favor, deixa o seu like, se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo.